Fala galera, beleza? De volta aqui com Mortal Kombat 9, pra gente fazer final com mais um personagem. A última vez foi a Jade, agora dessa vez é a Melina. E a Melina a gente vai escolher a costume 3 dela, que é o da Melina. múmia, que pra mim o bagulho aqui é louco. E lembrando também que, mano, se eu joguei um pouquinho com ela, é meio complicado o moveset dela, o input dela não é perfeito. Principalmente que ela. O da bolinha que ela faz embaixo não é 100% perfeito não, hein? Aquele input é meio estranho. Mas vamos lá. Olha como é que ela vem. Olha essa skin. É só umas fitas tampando as coisas. Tu é doida. Esse input aqui, ó, ele é ruim de fazer demais, velho. Ó, tá aqui não sai. Aí tem os dois pra frente, o ar. E a magia, magia no ar. Esse e tem o. Tem esse agarrão aqui também. Milena é legal já com ela. Né? Não é ruim. Não é boa. Eu ainda prefiro a Jade. Mas dá pra brincar com ela. O problema é aquele input dela ali que dá pra fazer uns combos legal, mas. Ó, não sai, tá porque não saia. Ah, entendi. Ó. É muito ruim de fazer esse input aqui. E o gancho não sai. É, se errar isso aqui, meu amigo. Não é boa ideia não, hein? Toma, Fred, mais uma mordida. Tá bicha feia. Striker. Let us dance. Chegou malandrão. Policial mais malandrão que eu já vi. Ai, mano, eu fico meio atrasado pra dar o combo. Aí eu me lasco aqui. Mano, dá pra fazer. Dá pra fazer, mas não consigo, não sai, meu negócio. Ó. Eu falei pra você, o input no combo ele é muito ruim. Até pra sair sozinho, ó. Esse comando ele é para trás e para baixo com B. Então se você fizer tipo quase uma meia lua, era para sair, tá ligado? Mas não sai não, você tem que fazer certinho, trás e B. Ó, e você não consegue fazer o X-Ray dela, não pegou. Meu Deus, tá bom. Melina, let us dance. Show me what you can do. Round one, fight! Gente, embaixo, no ar ela tem, né? No ar ela tem. Olha. Por que eu demoro pra fazer esse negócio? Não sei, porque eu.
Que uma brisa, né? Ah, parado aqui, pelo amor de Deus. Que isso? Olha os golpes passando dentro do boneco. Opa. Tome. Feia, né? Sem a máscara, pelo amor de Deus. Let us dance. Vengeance will be mine. Round one. Fight. O problema de lutar contra o Scorpio é que ele faz toda hora que ele teleporte, mano. E eu fico doido com isso. Vai fazer? Relaxa. Mentira. Pegou. Esse cenário aqui o jogo tem que ficar de boa, mano. Roda suave. Esse cenário é legal pra caramba, mano. Morde ele, morde ele, morde ele. Ah, aê, pô, tá feio. Ah, que isso, não? O que aconteceu ali, doido? Era pra ter pego o X-Ring, sacanagem. Ganhamos, tá bom. Mas tá me roubando. Tem o sector. Porra. Defende, hein? Eu faz a bolinha, não sai, velho. Eu sabia que ele fez de novo, mas eu quis arriscar. Como defende, né? Toma agarrão então, vai. Milena wins. Round 2. Fight. Não saiu? Que isso? Aí. Ah, não. Pera aí. Ah, tem outro combo, mano. Eu não lembro como que é assim, ó. Tem outros combos, né? Tem vários combos, na verdade, aqui. Só treinei um só pra fazer gameplay aqui pra vocês mesmo, né? Tome, agarrão. Olha os caras tentando atrás.
Jade. Let us dance. This will be easy. Round one. Fight. Opa. A Gigi é perigosa. Olha só, olha só. Um trabalho já, hein, Gigi. Ah, não. Tome. Round 2. Fight. Macete na Jade também. Não pega, não pegou. Acho que não pega não, hein. Claro que pegou no boneco lá, porque ele deixou. Milena wins. Cabal. Let us dance. Let's see what you're made of. Round one. Fight. Que da hora saindo esse símbolo lá no fundo, muito louco. Nossa, isso aqui também tá pesado o cenário aqui, hein? Agarra o bicho, doido. Ah, agora saiu ali. Não sei como, hein. Nossa, acabou. Pelo amor de Deus, ele defende demais, velho. Tá logo esse cenário aqui pesou, hein? Errou. Pelo amor de Deus, hein? Pega nada, né? Ah, defende muito, vou agarrar. Aí não agarrar, passou! Para. Esse jogo ele tem uns problemas de hitbox ridículo, cara. Garrão, o cara defendendo, passou por dentro do cara, garrão. Ih, como corre, mano. Vai pra lá, doido. Milena wins. Aqui é o Quintaro ainda veio pra ajudar. Samsung é tranquilo, até, quer dizer, às vezes, né? O Shao Kahn pegou o esquema dele. O problema é o Quintaro mesmo. Eu não sei se dá pra jogar com o Shao Kahn. Se alguém me soubesse, tem algum personagem secreto fora as DLC, que né? O DLC eu já tenho já.
Até um personagem pra desbloquear. Me avisem aí pra não passar batido, né? Mas eu creio que não, não tô lembrado não. Só tem em outras versões, né? Que tem o Kratos lá, o... do PlayStation 3. Ah, o... Ai, pegou, veio o Smoke, quem me ferra. Morre? Mas acho que não sei se dá pra jogar com o Shao Kahn, com o Kintaro ou com o Goro. Se não souber aí, dá um help aí que o bagulho é louco. Eu ia fazer isso aí também, eu ia fazer isso aí também. O toco dela pega, mas nem saiu do chão. Aí, ó. Rouba minha alma? Rouba minha alma, não. Ah, não, Samsung, pelo amor de Deus, hein. Pô, todo mundo tem teleporte que vem nas costas, velho. Todo mundo. Não. Não. Porra. Vamos dar uma mordida nele, velho. Melina wins. Agora o Kintaro super chatão. Let us dance. Isso é chato. Esse é o problema dele, isso aqui, ó. Ih, tira muito dano dele. Ah, não. Ele sabe que eu vou fazer a magia, é incrível. Não dá, mano. Eu sei como é que faz isso aqui, mas não toro que não foge, não. Ah, para. Não dá pra agarrar ele. Esqueci, velho. Não dá. Não consigo fugir. Porra, velho, aquele bagulho que ele vem no ar não dá, mano. Não sei o que eu faço ali. Não sei o que eu faço aqui, velho. Nossa. Olha. Ah, é absurdo esse boneco, véio. Não dá, ele corta tudo, velho. Olha isso. O que é? Tentei fazer o bagulho dela no ar, mas ela não fez. Isso aqui, ó. Pelo amor de Deus, cara. Esse boneco, ele é muito chato. De novo, né? Fazer o quê? Até o Goro tem esquema. Até o Shao Kahn tem esquema. Esse bicho, quando vem ele, eu passo mal, velho. Ele tem arma. Tem aquele bagulho que vem no ar dele, que eu não sei como é que... É pular da uma voadora, mas, porra, e o tempo certo? Vai logo. Tenta fazer o mesmo esquema dele do com o Shao Kahn. Dá pra ficar pulando em cima dele aqui e ver qual é que é. E parece que funciona de certa forma.
Aí, ó. Não é possível. Vou descobrir um rolê também aqui pra matar esse bicho. Aí, ó. Tem hora que corta, hora que não corta. Porra, eu acho que vai, hein? Será, velho? É, ele é o problema dele que tem arma, né? Eita, preula. Aí, mano, não corta. Aê. Eita, poxa. Dá logo esse ring nele, vai ficar ligeiro. E querendo ou não, é meio que um esquema também, né? Não aceita toda vez, mas funciona também. Tá bom, já é alguma coisa. Nossa, bati no microfone aqui, que toda vez eu bato no microfone. Let us dance. Round one. Fight. Não tem essa ideia, mano, o Shokan. Então você tem que acertar esse pulo, hein? Não deixa eu pegar, fui inventar tiro do combo aí, ó. Agora eu vou morrer. Boa, boa. O importante é ganhar. Eita! Pegou, hein? É, chocar. Descobri suas manhas, hein? Já era, fi. Vamos aí, curtir o final da Milena. Olha isso, eita laieira. Milena killed the Emperor in a fit of deranged fury. But she was unaware that her victory resulted from Shang Tsung's designs. He had imbued Milena with the ability to drain Shao Kahn's dark magic, rendering him vulnerable. Now Shang Tsung was ready to execute the next phase of his plan, murder Milena and take Shao Kahn's power for himself. But Milena instinctively wielded her new dark power against the sorcerer. Shang Tsung's end came quickly. Milena absorbed his soul, multiplying her strength. She then set out to claim an even bigger prize, the soul of a thunder god.
Tá aí, mano. Esse foi o final da Milena. Se vocês estão gostando aí, se gostou, se inscreve no canal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Fui!